Em qualquer canção você vai me encontrar. Vamos falar com o tio Ita, o padrinho de batismo dos Felipe. Senhoras e senhores, estamos no fim da tarde, no final do aniversário, e temos logo em seguida a palavra do senhor Ita Fischer, do tio Ita, e em seguida a palavra da tia Júlia. Primeiro vamos ouvir a palavra do tio Ita. Tá? Como havíamos falado anteriormente, o tio Ita está com a palavra. Tio, senhor. Sueli, parabéns. Sueli, parabéns. Sueli, que felicidade sentimos em compartilhar contigo teus 15 anos, trazendo nossa bênção, a qual pedimos assistência do Divino Espírito Santo para que continue guiando teus passos e que em teu caminho sempre haja flores, é o que deseja teu padrinho Ita. Deus te abençoe, anjo, pela felicidade que nos destes por ter nascido. Para teus pais você foi uma bênção, para nós teus padrinhos você foi um prêmio. Por isso agradecemos aos Sagrados Corações a alegria de após 15 anos estarmos juntos felicitando-te e pedindo que os céus te protejam, hoje mais do que ontem e menos que amanhã. Tua madrinha que te adora, Júlia.